Aqui é Gi Ferreira trazendo muito mais informações para você. Aliás, você merece. Fique aqui com a gente e tenha as informações na palma da sua mão. Compartilhe esse vídeo. Fala pra galera! Os cultivares da mandioca podem ser divididos em dois grupos. O primeiro é o mais popular, que tem diversas denominações: mandioca doce, mandioca de mesa, aipim, macaxeira e mandioca mansa. Esse tipo de mandioca é utilizado para consumo fresco humano ou animal. Tem as raízes comestíveis, podendo ser consumida cozida de forma comum, frita ou assada. O segundo grupo é denominado de mandioca amarga ou brava, que é imprópria para o consumo fresco, geralmente utilizada na indústria de alimentos para a produção de farinha ou fécula, por exemplo. A grande diferença entre os dois grupos é a concentração de ácido cianídrico presente na raiz. Deve ser submetida a técnicas de secagem para ser consumida. Sendo assim, o processamento industrial da mandioca é necessário até que se transforme em farinha, polvilho, fécula ou raspa, para evitar a ocorrência de intoxicação alimentar. Uma alternativa para quem não come glúten. A mandioca é uma planta que produz raízes com alto teor de amido e também é fonte de fibras e carotenoides. Um dos benefícios da mandioca é ser principal substituto alimentar de pessoas celíacas, pois não apresenta em sua constituição o glúten. Porém, as folhas da mandioca também podem exercer um grande papel na nutrição humana, pois são fonte de proteínas, sendo necessária a desidratação das folhas antes de seu consumo. Ela é consumida das mais diversas formas, como em bolos, biscoitos, pudins, purês, ou simplesmente cozida, frita ou em caldo. Esses frutos da terra são parecidos e pertencem à mesma família, sendo que um é venenoso e o outro não. No geral, ambas podem apresentar caules verdes ou rosados, ou a pele branca ou rosada, além das folhas e das raízes semelhantes. Compartilhe esse vídeo, fala pra galera e continue aqui nos acompanhando. Fique com Deus e até o próximo vídeo.